Operador avistado. Caralho, mano! Tem um avançando aqui, ó. Tô no rastro dele. Já era. É, bom trabalho. O alvo não vai fugir. Tá morto, otário. Tem gás chegando. Zona segura realocada. Alvo em movimento. Caralho, tá sem munição. Caixa de suprimentos localizada. Avance pra pegar. Tem cara que vai querer subir aí, ó. Até os reforços. Tá na estoque mil graus, sente a pressão, meu irmão.